As salas estão todas ampliadas, todas adequadas para os atendimentos e nós vamos trabalhar, a equipe tem médico, tem enfermeiro, tem dentista, toda a equipe. Aqui foi ótimo, né, o posto que foi feito aqui, inaugurado hoje. Para mim foi ótimo, a minha família tem idosos, cuido de idosos, de gente especial. E foi uma bênção aqui, né? Uma nota 10. E equipamos os povos.